Pera, se brincar, faz os nossos, se tinha, se tinha coisa, tá agarrado. Se tinha frio, tava tudo perto de cocô. Aí, ó. Paraíbazinha aí, ó. Tá nem filmando, tá, acredita? Tá não. Tá não. Pega aí, André. Pega aqui. Primeiro aqui, ó. Ó, Gilmar. Pé e bico. Solta. Solta aí. Tira direitinho, pô, pra não machucar. Aqui, tá? Aí, ó, queria preservar. Aí, valeu a eles.